Todos estavam aguardando. Acabou de ser lançada a nova caixa do CSGO, trazendo uma skin Printstream. A Valve não trouxe nada de novo no drop de itens raros. Dessa vez não são facas, e sim luvas da coleção Broken Fang. E nessa caixa temos 17 novas skins, então vamos conferir todas elas em game. E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. Começando com a Famas Meow 36. Depois temos a nova Galil Destroyer, que tem alguns efeitos 3D, achei bacana. Uma nova M4A4, essa eu achei bem interessante. M4 Polymag. Mac-10 Monkey Flash. Essas skins iniciais todas têm cores parecidas. E o mesmo acontece na Negev Drop Me. A UMP Roadblock tem um efeito interessante. As setas ali vão trocando de cor. Bacana essa skinzinha. E temos também a nova Glock Winterized. E a próxima é a Crazy 8, uma nova skin de R8. Bem interessante. E essa é a M249 Downtown. Tinha vazado algumas semanas atrás que viria uma skin de AK-47 com esse estilo de arte urbana, grafite, mas acabou que veio uma M249. Essa SG Dragon Tech tá uma das skins mais iradas dessa caixa, bem diferenciada realmente, e um verde muito legal. E a próxima é a P90 Vent Rush, novamente com uma pegada bem 3D. Uma das melhores skins dessa caixa, Beretas Duplas, Flora Carnívora. E a próxima, AK-47 Ice Cold, uma das melhores skins dessa caixa, que já tá sendo utilizada para fazer crafts, já que muitos adesivos combinam com esse padrão de cores dessa caixa. P250 Visions, eu achei essa skin interessante demais, níveis de detalhes absurdos. E temos também a Sound of Kiss and Love, uma skin que ficou com cores incríveis. E agora para as duas skins covert da caixa, vamos começar falando da AWP Chromatic Aberration, que é uma skin muito insana, parece que você tá vendo ela com óculos 3D. Realmente ficou muito bacana, mas muita gente acabou não gostando da AWP, porém a USP Printstream, essa dispensa comentários, acredito que agrada 99% dos jogadores de CSGO. Era uma das skins aguardadas pela comunidade, já que essa coleção Printstream fica muito legal dentro do CS, com os efeitos holográficos que a skin tem quando você está perto de alguma iluminação dentro do jogo. E tinha vazado algum tempo atrás que a AWP Printstream viria nessa caixa do CS, mas acabou vindo a USP. Eu tô feliz, eu quero uma pro meu inventário, e eu achei a skin mais fantástica da caixa. Comenta aí embaixo qual a skin preferida dessa nova caixa do recuo, e fica de olho no canal, em breve vai ter uma abertura de caixas. Pra isso, vamos bater aí 2.000 likes nesse vídeo, e não esquece de ativar as notificações pra você receber o vídeo assim que ele sair. Tamo junto e a gente se vê na próxima. Falou!